Ada, ada. Oi. E aí? Ó Deus amado, porque eu tenho a liberdade do teu Espírito Santo mover neste lugar. Ó Deus amado, prepara os nossos corações nesta noite, ó Pai. Ó Deus amado, vamos ter vida, Senhor, das tuas mãos. Todos os hinos que foi entoado aqui neste lugar, ó Pai, seja para te engrandecer, ó Pai, em nome de Jesus. Toma cada um dos levitas nas tuas mãos, ó Deus, que nós viemos diminuir para que o Senhor possa crescer sobre as nossas vidas, ó Pai. Ó Deus amado, a mensagem desta noite que o Senhor já reservou para nós, ó Deus, o Senhor vem preparar os nossos corações, ó Deus, que esta mensagem seja como semente, ó Pai, nos nossos corações, ó Pai, em nome de Jesus. Ó Deus amado, Deus querido, o Senhor vem tomar, Senhor, todo livre, toda liderança, Senhor, da nossa igreja nas tuas mãos. Ó Deus amado, que nós viemos diminuir para o teu Espírito Santo venha crescer sobre as nossas vidas, ó Pai. Ó Deus amado, Deus querido, aqui está a programação, ó Pai. Mas que o Senhor tenha a liberdade, ó Pai, de mudar, Senhor. Que o Senhor esteja no controle, ó Deus. Coloca antes do Senhor na entrada dessa igreja, Pai, nos corredores, aqui em cima do altar, ó Pai, em nome de Jesus. Ó Deus amado, que essa igreja pertence ao Senhor, Deus. Ó Deus amado, que o Senhor venha tomar nós nas tuas mãos. Ó Deus querido, e que o Espírito Santo venha mover neste lugar. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Coloque sua mão sobre o seu coração nessa noite. Este Deus tão grande, tão poderoso, Ele nos chama nesta noite para navegar no oceano do Espírito. Você possa declarar que este Deus é o teu Deus, que Ele é um Deus poderoso, Ele é um Deus tão grande, e Ele te entende, meu querido, e não te pede nenhuma explicação. Adore ao Senhor nesta hora. Aleluia. No oceano do Espírito Santo, Senhor Pai, na minha glória, abres o meu amor. Agora é o Senhor da sua vida, Ele é o nosso amor, e o amor a mim. Yeah.
Pai, eis aqui a tua igreja. Eis aqui as nossas vidas, Pai, diante do Senhor. Pai, nós queremos ser renovados com o teu Espírito Santo nessa noite. Nós queremos ser cheios do teu Espírito Santo nessa noite. Pai, nós cremos no maná que foi preparado por ti nessa noite. Nós cremos, ó Pai amado, na tua graça, no seu poder. Nós cremos, ó Deus, em coisas grandes que vão acontecer aqui neste lugar. Nós cremos no manifestar do teu Espírito Santo. Nós cremos, ó Pai amado, na Shekinah do Senhor, que está sendo derramada sobre as nossas vidas, sobre este lugar nesta noite. Pai, aonde houver um adorador do Senhor, onde houver, ó Pai, uma vida que colocou o coração diante do Senhor, que apresentou a sua vida a ti agora, Pai, nestes momentos, Pai, que o Senhor venha alçar essas vidas de uma maneira sobrenatural. Fortalece-nos, ó Deus, a cada dia mais e mais. Deus amado, dai-nos forças, dai-nos coragem, ó Pai, para prosseguir, porque nós sabemos, ó Deus, que a caminhada é grande, mas nós sabemos que o Senhor também é o Deus grande nas nossas vidas, é o Deus absoluto, é o Deus soberano, é o Deus que está acima de qualquer circunstância, é o Deus que está acima, Pai, de qualquer luta, de qualquer adversidade. Pai, firma os pés dessa igreja, na tua casa, firma os pés dessa igreja, Pai, nos teus caminhos, Deus, que nós possamos alcançar a vitória completa e absoluta, que nós juntos, ó Deus, venhamos caminhar, ó Deus, rumo, Senhor amado, ao sucesso, rumo, ó Deus amado, às tuas maravilhas. Aleluia, Pai. Santo é o Senhor, Pai. Aleluia. Santo, santo, santo. Santo é o Senhor, Deus. E
querido. Inunda essas pessoas, aquelas que te julgam, talvez aquelas pessoas que te criticam, vão ver a grandeza desse Deus na tua vida. Essas pessoas, elas vão olhar e vão ver quem que é esse Deus sobre a tua vida, porque esse Deus, ele é grande. Então começa a abrir a tua boca nessa hora, com voz de vitorioso, com voz de vencedor. Declare como grande é o seu Deus, declare como grande é o teu Deus.